tremendão. O cara com que todas as gatinhas querem tremer na primeira vez. Tá falando comigo. Ô, bicho. Promoção, na primeira vez todo mundo treme. Achou latinha que treme? Ganhou caixas de som. E mais, cadastre qualquer produto Devassa e concorra a 50 geladeiraças que tocam música. Tremendão, quem é o seu amigo? É o meu amigo Erasmo Carlos. Beba com respeito e moderação, hein?